Torcedor do Atlético precisa ter medo do rebaixamento? Não, mas... Quem tem clube tem medo. Exato. Né? Você colocou um L aí, bacana. Mas o futebol, tudo é possível. Ninguém imaginava que o Grêmio ia cair daquele jeito. Lembra quando o Grêmio caiu agora, recente? Com o time organizado, com as contas recentes. Mas o Grêmio ainda tinha um agravante, né? No outro sentido, que ele estava com tudo em dia, tudo organizado. O Cruzeiro tinha problemas estruturais gigantes. Perfeito. Então você tinha uma desculpa. O Grêmio não tinha. Então no futebol tudo pode acontecer. Mas eu acredito que essa possibilidade é muito pequena, praticamente remota, mas é futebol, gente. E ele, como gestor, que colocou lá não sei quantos milhões ou bilhão no dentro daquela empresa, que virou uma empresa, ele tem que estar com medo. Fica... Desculpa, ele tem que estar preocupado com Fica medo, um claro. Sentimento estranho, porque a gente está falando aqui, após 20 rodadas, o Atlético está a 6 pontos da zona de rebaixamento, né? É estranho a gente pensar nisso, com o poder de investimento do clube, com a estrutura que o clube montou para essa temporada. O elenco, né, velho? Com o elenco que tem. É. Então, já que você... É preocupante? Não, a posição da ninguém esperava. Gente, eu acho que mais do que a posição. Mas a posição e a distância em pontos, o desempenho. Também acho. A gente está entre os 4 piores times do campeonato em desempenho. Acho que as duas coisas, né? 6 pontos, são 6 pontos. 6 pontos e são 6 pontos. E o desempenho, as duas coisas. O Atlético hoje, em desempenho, está entre os 4 piores times. Dois tropeços, você... Deixa amargar mais uma derrota aí. Não, é difícil. Paciência é a palavra? É gente boa, ele é gente boa. Eu já falei a respeito disso, CJ. Futebol brasileiro e alguns clubes valorizam muito mais o gente boa do que o bom de serviço, né? Eu acho um absurdo falar que o Sampaoli é um problema porque racha o grupo, porque todo time que ele passa, ele monta time bom, né? Eu até acho o trabalho dele no Flamengo ruim agora. Foi o meu pior trabalho que eu me lembro do Sampaoli. É, do Brasil com certeza, mas que eu me lembro do Sampaoli. Assim, é um time que não tem... tem muito pouco das características dele. Mas, enfim, é o gente boa, né? O que não incomoda ninguém. Às vezes aqui é mais benquisto do que o que tá afim de trabalhar, tá afim de tirar todo mundo da zona de conforto, né? A zona de conforto, ela é confortável, como o próprio nome diz. E o Filipão hoje pro Atlético é uma zona de conforto. Eu concordo com o Gris que, para mim também, o mais importante é dentro de campo. Mais importante. Mas esse relacionamento... É muito importante? Tem uma relevância grande. Não, claro, é parte do trabalho também. Exato. Também. Exatamente. Só que não pode ser a mais importante. Eu concordo com o Gris. Mas aí eu já não... Não pode ser a mais importante o relacionamento. Tem que ter um estímulo também. Se tivesse que escolher uma coisa, qual é o mais importante? Para mim é dentro de campo, treinamento, formação tática e jogo. Primeiro, esse é o primeiro. Depois, o que a gente consegue agregar? Gestor de grupo, gestor de elenco, toma conta de tudo, isso é fundamental. Mas pra mim, vem depois do futebol, da organização do time. Lá na Cidade do Galo, e você ouviu ao vivo aqui algumas respostas dele, e ele fala desse entrosamento. Rafa, você acha que pro Atlético, me permita usar a terminologia, e quem não gosta, a gente fala diferente também. Falta o Atlético essa amplitude, falta o Atlético esses jogadores de beirada, falta o Atlético jogadores mais abertos pelos lados, que historicamente, o torcedor atleticano, o saudosista principalmente, lembra muito dos pontas, lembra muito de um Sérgio Araújo, de um Euler, de pontas direitas, ponta esquerda, mas falta o Atlético de hoje isso? Falta como opção, né? Mas solução não. Curioso. Não, falta como opção de jogadores rápidos de ponta. Mas eu, pelo menos, questionei, vou falar nós, não, mas eu questionei muito o próprio esquema do Coudet, que eu achava que era um esquema que não tinha essa amplitude que você está falando, jogar mais aberto. Quem dava essa amplitude teria que dar, pelo menos, eram os laterais. E o Atlético teve muita dificuldade com o Coudet em algum momento para jogar assim. E quando o Filipão chega... A primeira coisa que ele faz é voltar definitivamente para o 4-3-3 ou 4-2-3-1 com pontas abertos, com o Paulinho pela esquerda e com o Pavão pela direita. E por característica, hoje eu acho que no elenco o Galo só tem praticamente esses dois jogadores para fazer essa função. E outra coisa curiosa é que o Paulinho, jogando por dentro como segundo atacante com o Hulk, foi o melhor momento dele. E ele deu declarações que ele tem preferência de jogar aberto pela ponta esquerda, como ponta esquerda. A partir daí, o rendimento do Paulinho e de todo o time, jogando no esquema que todo mundo gosta, não foi bom. O Atlético não vem com um bom desempenho jogando no esquema tradicional.
que é com dois volantes, com dois pontas mais abertos, com um camisa 10, que é o Igor Gomes, que tem jogado no último jogo, e com o Hulk como o camisa 9. Então, o esquema é o preferido da grande maioria, com esses caras abertos, só que não tá encaixando. Não tá tendo amplitude, não tá jogando, não tá tendo posse de bola, por N motivos não tá funcionando. Mas o esquema em si, adotado, é o que todo mundo prefere, mas não tá dando certo. Você... A pergunta é fácil, hein? Qual o principal problema do Atlético? Qual o principal problema do Atlético? Uhum. Você tá falando dentro do jogo, tático, o que é que você quer saber? Nessa temporada, dessa campanha, qual o principal dessa pontuação? Um dos grandes problemas do Atlético na temporada é a mudança repentina de filosofia. É quando você rompe Mas isso acontece já há um tempo, hein? Sim, mas eu tô falando no Campeonato Brasileiro na temporada especificamente. Quando você tem um técnico que tem um estilo de jogo completamente diferente do que vai seguir o trabalho, você tem uma quebra muito forte e é difícil dar prosseguimento a esse trabalho, né? Tanto é que uma das críticas que a gente tem ao trabalho do Coudet, lá atrás, a gente falava disso muito em janeiro, fevereiro, né? O elenco do Atlético, ele dizimou os pontas, que é o que o Atlético tenta usar hoje. Seria o quê? Keno e Ademir? Quem mais de ponta que saiu assim agora, esse ano? Que eu me lembro só os dois, né? Esse ano? Esse ano os dois. Porque chegou Paulinho. Se você trouxer de um 21 para cá... De um 21 para cá, Savarino, Keno, avaliar, né? Ademir, tem mais um? Não tem. Sim, o Atlético hoje tem pouquíssimas opções para as duas pontas, né? Pouquíssimas, né? E a gente falava isso antes da demissão do Coudet, que continuar o trabalho do Coudet é muito difícil pelo estilo de jogo que ele propõe, né? Pelo tipo de desenho tático que ele gosta de jogar, né? É isso, eu colocaria esse o grande problema, o CJ, desse momento do Atlético. Ponta a ponta no elenco hoje, só existe o Pavon. Não sei se vocês concordam. É o Pavon. Só existe o Pavon, jogador de linha, jogar ali aberto, correria. O próprio Hulk falou, Paulinho jogador técnico de jogar por dentro de 1-2. De tabela, né? Rápido. Tabela. O Paulinho até pode fazer, né? Isso, mas como característica principal no elenco, eu enxergo só o Pavon. O Alisson, eu não sei ainda, mas poderia fazer, mas também o jogador jogar muito mais por dentro com a perna esquerda, né?